Você está no controle da habilidade de reiniciar o dia. A boa notícia é que há esperança pra você, soldado. Que os verdadeiros heróis são forjados. Você será batizado. Nascerá de novo. Com prontidão e disciplina, somos mestres do nosso destino. No limite do amanhã. Não tem problema sentir medo. Lembre-se que não existe coragem sem medo. Foi uma apresentação maravilhosa. Belíssima. No Cinema em Casa. Precisamos de uma nave para nos deixar em Paris a tempo.